E aí galera, beleza? Muito obrigado por estar assistindo esse vídeo, ok? Se você gostar desse vídeo, dá um like aí, se inscreva no canal e comente. Bora lá? A primeira coisa que você deve fazer é o seguinte, é muito fácil, gente, é muito fácil, todos os cães aí, é fácil de aprender o comando canil. Você pode falar jabuticaba, pera, maçã, azeitona, Pokémon Go, o que quiser, que o cachorro não vai pra canto nenhum. Mas se você falar canil, ele vai direto pro canil. Por que que ele vai direto pro canil? Porque é o seguinte, olha só a folga aqui, olha. Olha como que esses cães são folgados. O climatizador tá ali ligado, né? E eu fico aí de boa, só curtindo um ventinho aí na cerâmica gelada, né? Aqui tá um calorzão doido. Não sei se nossa cidade tá um calorzão, mas aqui tá um calor bravo mesmo. Então, como fazer isso é muito simples. Sempre que você for dar comida ao seu cão, você não chega lá no canil e coloca a vasilha lá com ele dentro, não. Você tira ele do canil, solta ele, certo? Pega a vasilha. E aí sim, você vai estar usando a ração para poder estar ensinando ele o comando canil. Tem a opção que o cachorro entende e tem a opção que ele é induzido. Ou seja, se o cachorro está na sua frente e você pega, por exemplo, ração ou então mesmo um biscoitinho ou um petisco e leva para cima da cabeça dele, automaticamente ele vai olhar para cima. Quando ele olhar para cima e afastar, ele vai sentar. Então aí ele está sendo induzido a sentar. Isso é bom também para começar um adestramento, né? Aos poucos você vai induzindo ele e depois você vai colocando a mão cada vez mais longe, sempre falando junto com a palavra senta. Ele vai sentar. Aos poucos isso aí ele vai entendendo que quando ele sentar ele vai ganhar algum carinho, atenção ou até mesmo aí uma recompensa. Só que isso que eu estou passando para vocês é sentar. Você pode colocar a opção sentar e canil junto. Ou então canil e depois sentar para comer. Ou seja, você pode fazer da seguinte forma. Você coloca a ração na vasilha, né? O cachorro está solto lá de boa. Aí você chama ele e fala, canil. Ele não vai. Aí você pode ir até o canil, chega na porta do canil, né? E fala para ele, mostrando o dedo. Canil. Canil. Ele pode entrar. Se ele não entrar, você fala, canil. E coloca a ração lá dentro do canil para ele comer. Ok? Aí ele vai comer. No próximo dia você faz a mesma coisa. Você fala, canil. E vai com ele, com a vasilha de ração, até o canil e coloca lá dentro. Ok? Aos poucos ele vai entender. Quando você falar canil, é comida. E ele vaza pra dentro do canil correndo pra poder pegar o rango. Ok? Com o tempo, ele vai aprendendo isso daí. Você pode falar qualquer outra palavra que ele não vai ir pro canil. Mas se você falar canil, ou até mesmo mostrar o dedo, você só fala assim, ó. Ele vai. Então, galera, essa dica é o que eu usei aqui com o Barão para ele ir pro canil. Eu falei canil e ele automaticamente vai direto pro canil. Barão, senta. Isso. Muito bom, garoto, muito bom. Vem cá, vem. Para dentro. Repara a bagunça não, viu, gente? É que tá mexendo em construção aqui, tá tampando, cobrindo a laje aqui, mas tudo bem. Esse buraco aqui futuramente vai ser a escada. Vou mostrar pra vocês aqui uma coisa, quer ver? Como vocês podem ver, tá ali deitado, né, na cerâmica, bem fresquinho e tal, na boa. Dificilmente eu iria levantar de uma cerâmica fresquinha dessa pra ir pro caminho, né? Mas tá quente. Mas, olha aqui a recompensa. Ração e dois pedaços de carne. Isso aqui é a recompensa dele. Aí o que, que eu vou fazer? Se eu mandar ele pro canil, ele já está acostumado a ir. É para você que vai começando agora, você primeiro, você mostra o que, que tem dentro. Olha. Se você obedecer, você vai ganhar isso. Ok? Aí você conseguia o gesto com o braço, canil. Vou falar abaixo, né, vai. Então, você conseguia o braço, se quiser, ou então mesmo só ter a palavra. Dessa forma assim, ó. Canil. Vai pro canil.
Viram? Rapidinho ele vai. Aí dessa forma você vai treinando o seu dog pra ele cada vez ficar mais obediente aí. E curta seu dog ao máximo, beleza? Porque esses cães aqui são os verdadeiros amigos. Forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.